Ok. Boa tarde, pessoal. Hoje é sexta-feira, dia 26 de junho de 2020. Vamos regravar a aula 16. Nós já postamos a aula 16, mas vamos apagar e colocar, substituir por essa, porque realmente o som não saiu muito bem, tá? Então, estão aqui comigo o Hussein, a Sofia, em Brasília, e a Mansur, na Alemanha, na cidade de Bremen, ok? Mansur é iraniano e mora na Alemanha. Portanto, ele vai me ajudar com essa aula, ok? A aula de hoje, nós vamos ter a letra O, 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 O. Então, ele é o, o, tá? Na palavra ordak, ordak, pato, o pato, ele está na palavra de ordak, o pato. Então, o que está acontecendo? Soró, vá, doró, soró. Soró vá sarai doró, né? Doró sarai dara, não dara, né? Soró vá doró bozi bozi mikonan. Mi conan. Mi conan. Tá vendo? É o mesmo o aqui. Só que essa era o começo da palavra, eu tenho que colocar um alef. Igual quando é no começo da palavra i. Tem que colocar o alef. In. Esta ou este. Então, e quando ó, ó, eu coloco ó igual coloco. Ó. Né? On. On. O ó. Água. Aquela ou aquele, tá? Aquela ou aquele. Ob, on. Então, a gente coloca o igual coló. Esse é o ordak. Ok? Então, soró, vadoró, bozi, mikonan. Bozi é jogo. Bozi, mikonan. Estão jogando o jogo Bozi Mikonan. Nós vamos depois ver que Bozi Kardan é jogar. Desculpe. Kardan é jogar. E o presente Bozi Mikonan. Man Bozi Mikonan. Eu jogo. Tu Bozi Mikoni. Você joga. U Bozi Mikonan. Mó, bozi, mikonim, nós jogamos ou brincamos. Shomó, bozi, mikonit, vocês brincam. Onhó, bozi, mikonan. Ok? Que caneta que tem? Doró, doró. Doró. Ordak. Ró. Dar o mi andosat, tá vendo? Mi é sempre para o presente. Mi andosat, mi andosat. Doró, doró, ordak, ro, daró. O verbo aqui é andochtan.
Jogar no sentido de lançar, jogar, não jogar de brincar. Miandonzat. Aí o presente vira miandonzat. Andonzat. Joga. Andochtan é jogar. Jogar, né? E miandonzat, joga. Soró, doró, odacro, dar, óbvio. Doró, pato, na água, joga. Ou está jogando, tá? O pato na coisa. Ordac. Ah, o ró é a preposição que vem para andortan, para jogar. Tá bom? Ordac, dar o, dar o na água, o pato na água, dar o bozini para bozini. Miconat. A gente já viu, bozimi conand, porque ela é plural, sorova doro, é sorova dara. Aqui é bozimi conand. Aqui é singular, terceiro. Ordak daro bozimi conand. Ordak o boziro dustara. Ordak na água brinca. Então aqui é brincar, aqui é jogar no sentido de jogar. Joga a caneta para mim, joga, né? Ordac, está conseguindo ver aqui? Está conseguindo ver aqui, Sofia? Sofia, consegue ver? Tô sim. Ordac, Tô vendo. pato, obozi, Abosiro dos dourados. ró. Obozi é brincar na água. Rodust. Dora. Esses telefonemas não param, né? Eles não. Obozi, rodust. Ordak. Brincar com água. Gosta de brincar na água. Ok? Você consegue ler para nós, Sofia? Sofia, você consegue ler? Eu esqueci de tirar o microfone. Peraí. Ok. Soró vadoró ozi miconant. Doró Ok. ordácaró dar ob mi ondasat. Andosa, Certo? mi andosa, mi andosa. Mion andosat. Mi Ok. andosat. Ok. Ordac dar ob bozi miconat. Ordac ob boziro dust. Dora. Ok, ordek o boziro dustara. Sara va dara bozi mi kanam. Dara ordek ro dar ab mi andosa. اردک در آب بازی می کند. اردک آب بازی را دوست دارد. منصور. Can you read, please? سارا و دارا بازی می کنند. دارا اردک را در آب می اندازد. اردک در آب بازی می کند. اردک آب بازی را دوست دارد. Ok? Muito bem. Então, as palavras novas hoje, a letra nova é o, a palavra nova, ordak, bozi, jogo, brincadeira, bozi kardan, seria jogar, bozi kardan, jogar, brincar. سارا و دارا بازی می کنند،
دارا اردک را در آب می اندازد. اردک در آب بازی می کند. اردک آب بازی را دوست دارد. Ok, amigos, muito obrigado por assistirem essa aula 16, que é uma aula que a gente está regravando. Nós vamos substituir isso, tá? Vamos postar essa aula e cancelar a outra aula, tá bom? Até a próxima aula na terça-feira que vem. Muito obrigado. Terça-feira que vem. Obrigada. Ok.